Guilherme de Brasil e o estado de São Paulo, e veio eu e meu filho pela primeira vez aqui em Córdoba caçar palomas e estamos nos divertindo muito. Espero voltar outras vezes. Sou Gustavo, treino no clube de Uberaba, vim primeira vez aqui com meu pai e estou gostando muito. Eu sou o Luca, eu tô caçando na Argentina, no posto do norte. É muito legal, cheio de pomba. É, todo mundo que quer vir aqui, que é bem, que quem gosta de caçar, vai ser um lugar bem legal para você atirar.